Andrés, ¿puedes cambiar esa cara? No puedes seguir así. Chicos, es que no puedo creer que se haya terminado todo para siempre con Libby. Nunca voy a volver a querer a alguien como la quise a ella. Ya sé exactamente qué hacer para que te cambies la cara y el humor. Começou com um simples olhar. Você ali e eu aqui. Fiquei logo afim. Sem explicação e sem uma boa razão. Pra me convencer, porque é você. Que emoção te ver. Quero te conhecer. Saber de tudo o que você gosta. E sempre poder fazer você sorrir um pouco mais. Você faz imaginar. Você traz pra mim tudo de bom que eu quero. Te quero fazer feliz. Você é minha inspiração. Te fiz essa canção pra te dizer que eu quero. Te quero fazer feliz. ¿Y? ¿No te sentís mucho mejor ahora? No, chicos.